Uma das fases mais difíceis para um jovem que está terminando o ensino médio é a preparação para o vestibular. Muitos estudantes apostam no Enem. Olha só, as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio começaram hoje. Tirar uma boa nota no Exame Nacional do Ensino Médio é um dos maiores desejos de um estudante recém-formado no ensino médio. Afinal, um bom resultado pode determinar um futuro promissor. É difícil, né, ter esse foco de estudo, porque a gente acaba deixando de fazer muitas coisas, às vezes, para ficar ali estudando, focado. Mas isso, no final, acaba sendo bom, depois que a gente termina as provas, depois que a gente termina tudo, a gente acaba ficando até mais aliviado. No final do ano de 2016, Guilherme chegou em Manaus para morar com os avós. Com dificuldades em algumas matérias e já estudando no primeiro ano do ensino médio, ele acabou aderindo às aulas particulares. E com o passar do tempo, as coisas foram mudando. Luiz Guimarães é o professor de Guilherme. É ele quem está o ajudando nesta caminhada até a aprovação. A proposta que a gente apresenta é dar atenção exclusiva ao aluno. Então, quando a gente dá bastante atenção, 100%, a ele se sente mais à vontade a perguntar, a questionar, a tirar as dúvidas de fato. Uma polêmica envolve a confecção do cartaz oficial do Festival Folclórico de Parintins. A diretoria do Bumbá Garantido avaliou o cartaz como tendencioso. Por esse motivo, ingressou com recurso junto à Secretaria de Cultura do município, pedindo a anulação desse concurso. A diretoria do Boi Garantido confirmou na manhã desta segunda-feira que vai entrar com recurso junto à Secretaria de Cultura de Parintins, pedindo a anulação do concurso. Segundo a presidência do Vermelho e Branco, a tela vencedora não cumpre com o regulamento que pede para enfeitizar o Festival Folclórico e as cores dos bumbás, além de ter semelhança com o tema do Boi Bumbá Caprichoso. A Secretaria de Cultura de Parintins disse que vai aguardar o pedido do recurso do garantido para então analisar o caso. O concurso para a escolha do cartaz foi realizado no último sábado e coordenado pela Associação dos Artistas Plásticos de Parintins. Esse ano contou com representantes da Secretaria de Cultura do Estado e professores da Universidade Federal do Amazonas. Foi sim, a abertura oficial do Festival Folclórico de Parintins, 54º Festival Folclórico de Parintins, e a escolha da imagem visual que vai representar o Festival Folclórico de Parintins foi um sucesso. 25 telas participaram do concurso. E a escolhida foi esta, de autoria do artista Pedro Faria Júnior. O presidente da Associação dos Artistas Plásticos de Parintins, Rob Barbosa, disse que, apesar do pedido de anulação da diretoria do Garantido, esse ano a entidade deu mais credibilidade para o concurso. Com certeza, eu acho que colaborou muito mais para que o concurso ele fosse feito de uma forma assim, mais leve até. Até porque a gente tem esse convívio com os artistas, a gente conhece a realidade de cada um, então fica fácil ter esse contato mais direto aqui. Da cultura para o esporte, agora a gente fala de futebol. O Vasco da Gama e o Corinthians se enfrentaram nesse fim de semana na Arena da Amazônia e empataram em 1-1. Os times levaram ao estádio mais de 25 mil torcedores. Arquibancada 100% preta e branca. Na Arena da Amazônia, mais de 25 mil torcedores viram logo no início do jogo o Vasco arriscando em um belo cruzamento de Danilo Barcelos na área, que quase tira o zero do placar. Mas foi o Corinthians que abriu o placar em uma bela jogada pela linha de fundo com Matheus Vital, que é ex-jogador da Colina. Ele driblou o zagueiro e chutou no canto de Sidão, 1-0 para o Timão. Depois do gol, o time do Vasco ficou nervoso e o volante Raul, em carrinho perigoso, acabou tomando cartão amarelo. O Corinthians parecia gostar do 1-0 e depois do gol se fechou. Foi quando o Vasco passou a abusar das bolas aéreas. E depois de tanto insistir em um contra-ataque, Rossi caiu na área e a torcida pediu pênalti. Em um primeiro momento, o juiz não deu nada, mas preferiu consultar o VAR. E depois de alguns minutos, pênalti para o Vasco. Aí, como tem sido comum, Maxi Lopes fez a festa da torcida, que sabia que o time podia produzir mais. E o primeiro tempo ficou assim mesmo, um gol para cada lado. Já no reinício da partida, o Vasco conseguiu assustar Cássio, primeiro com Ross e depois com Pikachu. Quase sai a virada. O Corinthians de cabeça arriscava e o Vasco tentava responder, mas os passes não encaixavam. O chute esbarrava na zaga. Em lance de mais um contra-ataque rápido do time da Colina, a bola foi lançada na área e em dividida com os atacantes adversários, o goleiro Cássio caiu e teve que receber atendimento médico. A torcida do Corinthians comemorou a substituição. Não era para menos.
O jogador que iria entrar não era mais um, era o talismã alvinegro de Itaquera, Pedrinho. Mas ele acabou não ajudando tanto, porque o placar já se desenhava para um 1-1. Um resultado que não beneficia nenhuma das duas equipes, até porque ambas buscaram o caminho da vitória durante todo o jogo. Melhor para o Vasco, que garantiu o primeiro ponto no Campeonato Brasileiro de 2019. Com o empate, quem acabou ganhando mesmo foi a torcida, que lotou o estádio da Arena da Amazônia. As duas equipes voltam a campo pelo Brasileiro no próximo fim de semana. O Vasco contra o Santos e o Corinthians contra o Grêmio. No Amazonas, mais de 700 casos de dengue foram registrados no primeiro trimestre deste ano. Os números da doença deixam as autoridades de saúde em alerta. Febre alta, dor no corpo, dor intensa nos olhos e vermelhidão na pele são os principais sintomas da dengue. O seu Edson teve a doença há 5 anos, mas lembra até hoje como foi desconfortável. Eu tive um desmaio muito grande, perdi o sentido e fui para o hospital e lá que era dengue. Fiquei internado alguns dias. E fala que era dengue hemorrágica. Só no primeiro trimestre deste ano foram registrados mais de 700 casos de dengue em todo o Amazonas. Para combater a doença, equipes da Vigilância em Saúde de Manaus vão de casa em casa verificando possíveis focos do mosquito Aedes aegypti, transmissor também da zika e do chikungunya. Nós estamos no período da chuva e todo criadouro no quintal abandonado é um potencial criadouro para o mosquito. E se criar mosquito, consequentemente pode vir as doenças, entendeu? E os males que não é bom para a sociedade. Lugares como esse aqui, com pneu, vaso, balde abandonados, com água acumulada. Esse é o cenário perfeito para que o mosquito deposite a sua larva. Por isso é importante manter o local limpo para evitar a proliferação do Aedes aegypti. Dona Terezinha tem 80 anos e diz que toma todos os cuidados necessários para não correr o risco de pegar a doença. Eu tenho muito cuidado, sempre. Se eu vejo uma tampinha por ali, eu agarro, emborco, terra, meus pés, uma latinha, qualquer coisa, eu furo. Minhas plantinhas, tudo é aquela. Mas nem todos pensam da mesma forma. Moradores do bairro Flores denunciaram para a nossa equipe que uma casa abandonada estaria sendo um lugar de proliferação do mosquito. Acumulado. E você vê minhas plantas como é que tá, né? Tudo sequinha, aqui é tudo sequinho. Porque ali tá molhado porque eu já lavei o pátio aqui. É, o problema só é aqui, desse lado aí. Lugares como este são um perigo para a sociedade, pois apresentam alta infestação do mosquito. Segundo o Ministério da Saúde, a incidência de dengue no estado é de 18 casos para 100 mil habitantes. O número está abaixo da média nacional, que é de 109 casos. Porém, os dados reunidos até o dia 16 de março apontam que a quantidade de casos aumentou 3,5% em relação ao ano passado e deixou Manaus entre as 16 capitais do país com risco de surto das doenças transmitidas pelo Aedes. Nós ficamos por aqui, eu te espero amanhã às 6 da manhã no 6 Horas Notícias. Até lá!